Bem-vindos ao canal Viva Saudável e Natural. Tema do vídeo de hoje: revertendo a diabetes. Como pessoas comuns estão revertendo diabetes tipo 2 e pré-diabetes em 4 semanas naturalmente sem efeitos colaterais. Olá! Sou médico, palestrante, pesquisador e apaixonado em ensinar as pessoas como alcançar um corpo saudável e equilibrado. Minha missão de vida é trazer saúde e felicidade às pessoas, mostrar que para viver uma vida plena, temos que ser saudáveis em todos os aspectos. Sou escritor e autor do livro best-seller Emagreça com o Dr. Rocha, e ensino através da internet milhares de pessoas a se tornarem mais saudáveis. O programa Diabetes Controlada é um treinamento em vídeo, como se você estivesse comigo em um consultório virtual. Você terá acesso à área de membros onde visualizará todas as aulas. O programa consiste em 4 módulos, um por semana. E no fim dessas 4 semanas você sentirá energia, liberdade e o poder de ter um corpo saudável e recuperado. Primeiro módulo: Destruindo a diabetes. Nele você vai aprender os segredos simples para iniciar uma vida com a diabetes controlada. Segundo módulo: A grande mentira. Eu vou desconstruir todos os mitos que inventaram para você, e vou te revelar quais são as atitudes que realmente te ajudam e as que só te atrapalham no combate à diabetes. Terceiro módulo: Treinamento avançado. Seu corpo em total ação, você seguindo cada passo do método e obtendo resultados surpreendentes. Quarto módulo: Estilo de vida. Você vai aprender de maneira descomplicada a viver de forma saudável e feliz, podendo comer alimentos saborosos, sem precisar fazer uso de remédios de forma excessiva e ficar sofrendo com terríveis efeitos colaterais. Para potencializar ainda mais os seus ganhos, vou dar para você 5 bônus sensacionais. O primeiro bônus que eu tenho para você é o treinamento Colesterol Alto, a Solução. Por saber que cerca de 79% dos diabéticos têm mais chances de terem complicação com o colesterol alto, eu desenvolvi esse treinamento em vídeo. Através dele você vai aprender a controlar definitivamente o seu colesterol alto e blindar a sua saúde contra esse mal que atinge tantas pessoas. O segundo bônus que eu tenho para você é a palestra em vídeo 5 Pilares da Vida Sexual. Nesse bônus super especial você vai encontrar o segredo para atingir a máxima performance sexual. E o mais incrível é que você pode alcançar isso com técnicas naturais. As informações contidas neste bônus foram testadas, comprovadas e aprovadas pela ciência verdadeira. O terceiro bônus que vou oferecer para você é a palestra em vídeo Corpo Magro, Vida Saudável. Um treinamento em vídeo que vai ensinar como você pode acelerar o seu metabolismo para emagrecer com saúde, para ex-diabéticos. Com o passar dos dias, quando finalmente você mantiver a diabetes no controle, eu quero presentear você com uma palestra, na qual eu vou ensinar como perder peso de forma saudável e definitiva. Meu quarto bônus para você é o treinamento em vídeo exclusivo Os Segredos da Natureza. A natureza tem tudo o que você precisa. Por esse motivo eu criei o treinamento Os Segredos da Natureza. Nele eu falo sobre as vitaminas, suplementos e fitoterápicos 100% naturais que você pode usar para ganhar cada vez mais energia, saúde e se livrar de vez de algumas doenças, de forma natural, livre de remédios estranhos e de efeitos colaterais. O quinto bônus que preparei para você é a palestra em vídeo Potência Cerebral. Entenda que o cérebro é o maior consumidor de glicose do corpo. E você, sendo diabético tipo 1, tipo 2 ou mesmo pré-diabético, está com seu cérebro totalmente vulnerável, desprotegido. E com esse bônus, eu quero ensinar a você como blindar o seu cérebro, aumentar sua potência cerebral, dar adeus à memória fraca e ficar protegido contra o Alzheimer. Bônus especial: acesso gratuito e vitalício ao Grupo Diamante. O Grupo Diamante Diabetes Controlada é um grupo fechado e secreto apenas para alunos, onde minha equipe de suporte e eu estaremos te acompanhando de perto, todos os dias, e respondendo todas as suas dúvidas. Para quem é o programa Diabetes Controlada? Para controle da glicose. Para pessoas que querem controlar o açúcar no sangue de forma natural e automática, sem dor de cabeça. Para reverter e controlar. Para pessoas que estão cansadas de sofrer com as consequências da diabetes e querem viver com mais liberdade e saúde de verdade. Para longevidade e vitalidade. Para pessoas que querem aproveitar os próximos anos de suas vidas de forma saudável e com muita energia, sem depender de dezenas de remédios. Para economizar com saúde. Para você que está cansado de gastar centenas de reais todos os meses com medicamentos e busca uma solução de viver com saúde, gastando muito menos. Se dentro de 30 dias por algum motivo você achar que o projeto não é para você, que não valeu a pena, se você não sentir nenhum resultado, é simples. Basta me mandar um único e-mail e eu devolvo 100% do seu dinheiro. Passados esses 30 dias iniciais, você terá direito a mais uma garantia especial. Essa garantia durará por mais 30 dias, e nesse período, para qualquer dúvida ou dificuldade que você tenha, bastará me enviar um e-mail e você entrará em contato direto com toda a minha equipe de suporte. Uma equipe completa e eficiente que irá te auxiliar em tudo. No total, você terá 60 dias de garantia, ou seja, risco zero. Gostou do vídeo? Deixe seu comentário aqui abaixo, link do programa Diabetes Controlada abaixo também, inscreva-se no canal. Compartilhe o vídeo, ative o sininho de notificações para não perder nada do canal.